E o esporte em Pontes Lacerda vem se diferenciando aí. O secretário de esportes, Wildo Pereira, conhecido como Guelo, vem ressuscitando o esporte aqui no município e agora está vindo a quarta etapa estadual de motocross. Ele está aqui, vai falar um pouco sobre mais esse incentivo. Guelo, está vindo aí mais uma etapa do estadual de motocross, incentivando os pontos lacerdenses também municípios vizinhos. Isso, conversando com o Lauro, ele já vem há 7 anos fazendo esse campeonato aqui no nosso município, que é a etapa de Pontes Lacerda. E agora nós não ia deixar, né? No 8º ano ainda ia deixar fora. Então a gente, em conversa com o prefeito Donizete, a gente resolveu sim fazer a etapa aqui em Pontes Lacerda no motocross. Agora todos os anos, esse ano vai ter algum diferencial ou vai deixar para ele falar? Fiquei sabendo que pode ter uma surpresa aí, um profissional conhecido nacionalmente pode vir para cá. Isso aí depende muito da agenda de um piloto, né? A gente não sabe qual que é a agenda dele, então depende muito da agenda. Eu não posso fazer um compromisso aqui que eu não vou cumprir. Eu tenho que fazer um compromisso e cumprir. Eu não, e aí fica muito difícil eu afirmar para você que eu vou trazer o Joaninho aqui, né? Mas de momento a gente pensou muito em trazer ele. Agora, Guelo, um diferencial motocross, hein? Ah, motocross é um esporte bonito, né? Saudável, uma coisa atraente, né? Que chama muito o público. E nós vamos sim dar um suporte legal para as pessoas que vão lá assistir. Agora, conversar aqui com o Lauro. Lauro, fazendo todos os anos uma etapa do motocross, vale o incentivo e também essa parceria agora, já que o secretário tem um empenho de mostrar a Pontes Lacerda, trazer outros participantes também para o município e mais uma etapa aqui no município também, não é? Sim, o Campeonato Mato Grossense de Motocross aí sempre vem precisando do apoio, né? Esse ano aí o Guelho, o nosso prefeito aí também, vem nos apoiando aí total aí nessa quarta etapa do campeonato que vai ser aqui na nossa cidade de Pontes Lacerda. Números de pilotos aqui é muito expressivo, hoje no nosso campeonato está com 140 motos aí, né? Hoje, porque não são só pilotos do Mato Grosso inteiro, mas temos pilotos também de Rondônia também, que faz parte do que corre aqui no nosso campeonato mato-grossense, porque o campeonato deles está um pouco com certo tipo de problema que tem lá. E agradecer a presença da população de Pontes de Lacerda para comparecer lá, prestigiar, apoiar os nossos pilotos aqui, que temos uns pilotos aqui de Pontes de Lacerda também, que vem se destacando bem, né, e precisa do apoio. A entrada é 2 quilos de alimento não perecível, né? A nossa pista do Motoclube Terra Cross é saída para Vila Bela, bem pertinho ali, o acesso fácil. E não deixar de comparecer e prestigiar o nosso motocross na nossa cidade. Então ressalta que a quarta etapa tem um objetivo beneficente, que são 2 quilos de alimento, e também vai ter uma premiação. Já chegou um acordo com o secretário de esporte sobre a premiação? Não, a premiação é o seguinte, né? É uma premiação do campeonato. Ela vem igual para todas as etapas, né? Aqui a prefeitura, que ela vem em contrapartida a oferecer todo o apoio que a Federação de Motociclismo necessita. E assim continua, né? Quando vai acontecer a quarta etapa? A quarta etapa será dia 6 de julho, aqui em Pontes de Lacerda.